Hoje é dia de um recebidos muito especial. A Nike me mandou essa caixa gigante porque estamos na Semana do Consumidor. Eu tô muito ansioso pra saber o que tem aqui, então vamos lá, sem enrolação, eu vou rasgar a caixa, rapaziada. Eu não faço ideia onde tá meu estilete, então vamos lá. Aqui tá a cartinha que eles me mandaram. Fala, Renê, em março a Semana do Consumidor da Nike não é apenas uma celebração, é uma revolução. E agora eu vou mostrar pra vocês tudo que eles me mandaram aqui. Tem duas sacolonas. Vou começar com a parte de vestuário, porque tá ligado, né? Camisa de time é com nós. Tem uma camisa, simplesmente uma camisa do... do Corinthians, moleque! Camisa titular do Coringão. Essa daqui da temporada 23-24, que tá braba demais. Ah, eles mandaram também uma camiseta casual do Barcelona. E aí, temos uma peça aqui que eu curti demais. O moletom branco com o brasão antigo, clássico do Barcelona. E olha isso daqui, moleque. Esse moletom tá coisa linda demais. E por fim, temos aqui uma camisa do Brasil. A camisa da seleção feminina. Cê é louco, agora eu vou meter como? Aquela personalização braba. E vamos ver o que tem na outra sacola, porque temos um calçado. Vamos ver junto. Ah, esqueça tudo. Uma Vapor 15. Agora se prepara que vocês vão ver a versão 2024 do René. Jogador de futebol, moleque, esquece. Lembrando que tem camisa de futebol com até 60% de desconto na Semana do Consumidor. Então aproveita, moleque. Camisa da seleção brasileira feminina daquele jeitão. Piquezinho Sport Life. Além de camisa de time, tem também a linha casual que tá em oferta. E se liga essa camiseta do Barcelona, mano. Braba demais. Se liga nesse moletom do Barcelona. Na moral, com esse fitzinho aqui, dá pra ir pra qualquer lugar. E não pode faltar a chuteira, porque agora o pai virou jogador de futebol. Esqueça. Então é isso. Isso, não vacila sua chance de conseguir uma camisa de futebol original no precinho no site da Nike, então confiram lá e aproveitem a Semana do Consumidor. Deixa aqui nos comentários qual foi a peça que vocês mais curtiram. Nike, valeu mais uma vez, tamo junto, forte abraço, até mais.